Oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Murder Mystery 2 para fazer o desafio Não Pode Pular, gente. Vocês estavam pedindo muito para eu fazer esse desafio e hoje eu estou aqui para fazer. Se vai ser difícil, eu não sei, gente, mas já deixe o seu like fantástico aqui no início do vídeo e se inscreva no canal. Então, gente, bora lá para a primeira partida para ver como vai ser esse desafio. Pessoal, começou aqui, eu sou uma inocente, então bora lá. E pessoal, se eu pular foi sem querer, tá? Porque é meio difícil de se acostumar com esse desafio no início. E bora lá então ver como vai ser esse desafio, gente. Eu tenho que lembrar que na hora que eu ver o murder eu não posso pular, gente, porque eu geralmente eu saio pulando em desespero, gente. Então é muito difícil. E o Murder, ele tá de Natal ainda, gente. Porque o Murder, ele é sempre lerdo com essas coisas. Eu tô com medo desse menino da cabeça azul, gente. Pelo amor de Deus. Não fica atrás de mim, não, gente. Que senão, olha, eu já desconfio. E eu ouvi uma facada, gente. Olha lá o Murder. Ai, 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 gente. Misericórdia. Tá. Será que o xerife já morreu? Ai, gente, que medo! Tá, eu vou correr pra cá, gente. Ai, meu Deus do céu, eu tô ouvindo um montão de facada. E tá todo mundo ficando verde! Verdinho, verdinho, verdinho! Corre! Corre, corre, Tanasha! Tanasha, corre, pernas pra que te quero! Gente do céu, tá correndo atrás de mim, não vai me matar, não. Ah, mas não vai, eu vou ficar andando aqui. E vai sim, morri, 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 morri! Morri! Gente, mas eu cumpri o desafio, eu não pulei. Eu não pulei em nenhum momento, gente. Então, meu Deus, gente. E tá tudo de Natal, ó. Como eu falei aqui, ó. O Murder, ele é meio lerdo mesmo. Galera, começou aqui. Eu sou xerife! Boa! E, gente, um beijo aqui pra Maiana 2012, que entrou aqui no server, que é uma inscrita aqui do canal. Então, um beijo! E, gente, vamos lá, que agora eu sou xerife. Hoje, agora, eu tenho que ficar de olho no Murder. No Murder. Tem que ficar muito de olho. Aqui, ó, inscrita. Tô de olho, você é inscrita. Vamos lá, gente. E eu não posso pular, gente. Ai, meu Deus, tô com medo de eu pular sem querer. Olha lá. Ai, essa coisa, essa parede me atrapalhou, gente. Era pra ser uma linda morte. Mas ok, matei, gente. Vitória! Nossa, foi muito fácil essa partida. Tut, tut, tut. E eu não pulei, gente. Tô gostando desse desafio porque eu estou conseguindo cumprir. Pela primeira vez eu consigo cumprir um desafio. Então, bora lá pra próxima. O que será que eu vou ser? Sociedade Inocente? Yay! Gente, eu nunca sou nada, né? E aqui, como é que eu vou chegar ali em cima? Ah, consegui subir ali sem pular, gente. Olha só. Vamos ficar aqui de olho, então, já que essa vida de inocente me pertence, né? Já que eu nunca sou murder. Não, mas eu fui xerife na última, gente. Não tem que reclamar aqui, né? Vamos ficar de olho aqui nesse povo, tá todo mundo aqui fora. Geralmente, um murder nesse mapa, ele fica lá dentro, gente. Todo mundo que é inocente vem aqui pra fora e o murder fica trancado lá dentro. Então, né? Tudo bom, a cabeça dessa menina tem alguma coisa de errado, gente. Mas ok, vamos lá. E olha meu pet, gente, o vampirinho que eu peguei de Halloween. Vamos lá, gente. Eu acho que o murder tá lá dentro, como eu falei. Porque ele não fica aqui fora com todos. Então, qualquer pessoa que a gente veja aqui dentro é um murder. E por que que eu tô aqui dentro? Não sei. Mas eu estou ouvindo facadas. E parece que foi aqui fora. E foi! Corre, Tanasha do céu. Gente, esquece o que eu falei. O murder tá lá fora. Misericórdia, gente. Corre. Eu nem vi quem foi. Eu acho que foi aquele menininho ali, mas eu não tenho certeza. Porque ele tava do lado de um corpo, gente. Então, não sei se foi ele ou não. Mas deixa eu pegar essas moedas barra flocos de neves. Gente, agora que eu vi esse floco de neves, eu me lembrei de Frozen. Gente, vocês já assistiram Frozen 2? Eu assisti, eu gostei. Eu gostei muito. Vamos lá, deixa eu pegar essa moeda aqui embaixo, gente.
Aqui, beleza. Eu ainda não avistei o Murder, mas eu sinto que ele está correndo atrás de mim e que ele me pretende me matar, porque ele está vindo com essa carinha de pessoa que quer me matar. E ele ainda está atrás de mim com uma cara de serelepe. E eu estou correndo, porque eu sinto que ele vai me matar, gente, a qualquer momento. E eu não posso pular. Gente, corre, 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 Tanasha. Tanasha, corre, gente. E eu morri. Eu morri, gente, eu morri. Eu morri, mas eu morri feliz, sabe por quê? Porque eu cumpri mais uma vez o desafio. Eu não pulei, gente. Estou me sentindo a cumpridora de desafios hoje. É o quê? Galera, começou aqui, estamos no mesmo mapa e... E eu sou a mesma coisa, né? Porque mesmo mapa, mesma coisa, o mesmo jogo, o mesmo ódio por mim, então, né? Ai, gente, a minha vida inteira de Murder, eu sempre nunca fui Murder, pera. Ai, morri. Uma salva de uma palma só para a minha morte. É o quê? E eu sou aqui inocente. Onde eu estou? Numa sala verde. Ó, tô na sala do YouTube, gente. Que chique aqui, ó. Gravamos vídeos. Tá vendo essa plaquinha aqui, gente? É pra o que vocês devem fazer, se inscrever. Então é isso, gente. Eu sou uma inocente, né? Claro, pra variar, eu sou uma inocente. Ai, gente, tô triste que eu ainda não fui Murder hoje. E eu estou com a sensação que nem você, gente. Olha esses notebook, que chique. Chique no último, gente. Ai, eu não posso fazer parkour, gente. Que triste. Ok. Eu estou sentindo que é a inscrita, gente. Não sei porquê, mas eu tô sentindo que é ela. Ela tá muito serelepe. Ela foi lá pra baixo. Por que será que ela foi lá pra baixo, assim? Ou não? Pera. Ai, eu não sei. Deixa eu pegar aqui o meu todinho. Eu vou ficar tomando meu todinho. Ah, beleza, aquele menino, ele é o xerife, gente. Então sabemos que ele não é um Murder. Pera que eu vi uma pessoa com alguma coisa na mão. Eu tenho certeza que é inscrita. Ou não, pera, quem que tá atirando? Oxi. Gente, o xerife tá doido? Ele tá atirando em pessoas aleatórias. Eu fico com medo de pessoas assim no Murder, que começa a atirar em pessoas aleatórias. Mas ok. Gente, quem sei? Eu falei que era inscrita, eu sabia que era inscrita, gente. Eu sabia, gente, meu instinto assim, ó, de panda falou que era inscrita. Eu falei que ela tava muito serelepe. Cadê o xerife essas horas, gente? Cadê? Cadê? Pra onde foi? Xerife, você tava aqui até agora, moço. Homem de Deus. Ai, gente. Ok, ela está com dificuldades ali pra matar, então de boa. Ai, não, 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 passa longe de mim. Gente, cadê o xerife? Pelo amor de Deus, onde é que foi esse xerife, gente? Xerife, onde é que você foi, homem? Gente, o xerife, eu não sei pra onde foi o xerife. Ai, meu Deus. Eu só vou correr. Eu só vou correr aqui, gente. Tadinha da inscrita, ela tá bem perdida, que ela não tá conseguindo matar, gente. Aqui, opa, opa. Eu ia dar olé, mas não deu certo. E a inscrita me matou. Gente, pra onde foi aquele xerife? Ele morreu? Ele morreu? Eu acho que ele morreu, gente. Ah, eu não sei também o que aconteceu aqui. E vai começar aqui, pessoal. Eu sou Murder. Eu vou chorar. Vai chover hoje, gente. Vai chover. Meu Deus, gente. Olha, eu fiz até uma música aqui, em especial as pessoas que eu vou matar. É assim, ó. Eu vou te matar. Na, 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 na. Ai, gente, ok. Eu tô ouvindo muito na United ultimamente, mas ok. Vamos lá procurar esse povo aqui. O ruim é que esse mapa é muito ruim pra minha pessoa, que não pode pular, porque todo mundo fica lá em cima, gente. Fica lá em cima. E como eu vou fazer, gente? Como eu vou fazer? Fingir que eu tô de boa aqui na lagoa. Fingir que tô de boa. Eu vou fingir que eu tô de boa. Que ódio. Aqui. Matei um. Aqui, vem, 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 vem. Vem. Boa.
E agora, menino, por que que você vai ficar sentado aí mesmo? Menino, menino. Aqui matei e você. Aqui matei. Beleza, beleza. Gente do céu, tô com medo. Tô com medo, porque eu não sei como eu vou matar aquele garoto que está lá em cima, gente. Por que que esse desafio... Ai, ai, gente, que ódio. Esse desafio, olha. Aqui. Ai, ai, ai. Não, morri. Ai, gente, foi muito burra. Por que que eu fui pegar a coisa? Eu nem devia saber que era eu. Ai, gente, tô triste, tô chateada. Mas eu cumpri o desafio de não pular, gente. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal. Compartilhe esse vídeo pra todos os seus amigos, pra mais expandindo se inscreverem aqui. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau! E um beijão pra inscrita. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't